Essa relíquia aqui é o Gol Quadrado, considerado o melhor investimento do mundo pela boca dos donos. Não é carro velho, é clássico. Então, se você for liso e tá pensando em comprar um desses, é melhor comprar um zero quilômetros. Não é qualquer quebrado que tem condição de ter uma nave dessa. Até porque o que você vai gastar de mecânico e combustível dava para comprar uma BMW x 5 fácil. Não adianta falar de como ele vinha de fábrica, porque todos foram mais mexidos que farofa de churrasco. Como seu projeto é brasileiro, ele suporta a criatividade infinita. Do brasileiro, e qualquer motor dá pra pôr nele, dá pra turbinar, fazer a porra toda. É o carro ideal pro projetinho e fazer marmanjo babar em encontro de carro. Seus itens obrigatórios são a roda orbital, se não, nem partida ele dá, além do somzão com corneta, lixo papão, para amenizar a barulheira de parafuso solto e lataria que faz parecendo um bloco de carnaval. Padrão Volkswagen andar no gol quadrado, é uma mistura de adrenalina e tensão. Ele parece que vai desmontar no caminho. É um carro para quem tá com a vida calma. E procurando sarna para se coçar.